O que, é que esta antena parabólica está fazendo aqui na tela? Bem, a humanidade tem investigado o espaço já faz algum tempo. Em 1983, a verdadeira esperança não é apenas interceptar uma previsão meteorológica alienígena, mas ouvir uma mensagem dirigida à Terra ou para o universo de modo geral. E em 1983. A U.S. News and World Report escreveu... Se alguém estiver tentando entrar em contato conosco, nós estamos prontos para ouvir. Alô? Alguém está aí? Muito interessante. O primeiro cosmonauta que saiu ao espaço disse que não havia Deus lá. Nós não o vimos nenhuma vez. Bem, você pode esperar isso. Por que nós estamos tão isolados? A Bíblia nos diz que nós estamos isolados por causa do pecado... E eles ouviram uma voz do Senhor Deus caminhando no jardim, na viração do dia. E Adão e sua esposa se esconderam da presença do Senhor Deus entre as árvores do jardim. Gênesis 3, 8. Então eles se esconderam, e nós nos escondemos. Mas as suas iniquidades fizeram separação entre vós e o vosso Deus, e os vossos pecados vos ocultaram de sua face. E ele não mais vos ouve. Isaías 59, 2. Então a humanidade não pode ver a Deus no momento, porque Deus e o pecado são incompatíveis. Graças a Deus, Deus tem um plano. E Jesus veio para reconectar a terra ao céu. Até estes podem se esquecer, mas eu não me esquecerei de ti. Eis que eu te. Escrevi nas palmas da minha mão Isaías 49, 15 a 16. Se a humanidade também quisesse, eles não teriam que sair flutuando no espaço dizendo: Ei, tem alguém aí? Eles simplesmente podem ler a Bíblia e observar a história e eles saberão que há alguém lá fora que ainda se importa. E ele veio a esta terra e ele viveu entre nós e ele sofreu por nós e ele morreu por nós. Amostra e 7 diz: certamente o Senhor Deus não fará nada sem antes revelar o seu segredo aos seus servos, os profetas. Deus sempre falou a esta terra através dos seus profetas, e às vezes não havia ninguém mais a não ser os seus profetas. E às vezes o mundo era tão iníquo que nem mesmo os profetas falavam. Mas. O mundo não gosta dos profetas. Eles sempre preferiram dizer: "Ei, tem alguém aí?" Eles não gostam de escutar os profetas. Segunda Pedro 1:21 diz: "Pois a profecia nos foi dada em tempos antigos, não pela vontade do homem, mas homens santos de Deus falaram movidos pelo Espírito Santo." Então a Bíblia claramente diz que a profecia é algo que vem de Deus, Deus comunicando a sua vontade ao homem, e nós não queremos sequer isso. Deus de fato escreveu com seu próprio dedo na pedra e disse: Esta é a minha vontade. Se vocês obedecerem à minha vontade, então conversaremos. Não, nós não queremos nem isso. Nós queremos fazer a nossa própria vontade. E se houver profeta entre vós, eu, o Senhor, me farei conhecido a ele em uma visão e eu falarei a ele num sonho. Números 12, 6. Então é muito importante que nós compreendamos como Deus se comunica através dos seus profetas. Agora, como é que nós fazemos para saber se alguém é um profeta ou um mentiroso? Nós temos que seguir os critérios da Bíblia. Assim, se há um profeta, Deus falará a ele numa visão ou num sonho. Então, vem um camarada e diz: "Eu tive uma visão, eu tive um sonho". Como você vai saber se é de Deus ou se é de outra fonte? Deus falou pela boca de todos os seus santos profetas desde que o mundo começou. Atos 3:21. O homem de fato não tem desculpas. Ele não deveria ficar isolado. E é claro, a maior mensagem de todos os tempos veio por intermédio de Jesus Cristo. E a mensagem foi, em João 12:32: "E eu, se eu for erguido da terra, eu atrairei todos a mim mesmo." Esta é a maior mensagem de todos os tempos. Não desprezeis as profecias. Provai todas as coisas, retende o que é bom. Primeira Tessalonicenses 5:20 a 21. 20. Hoje as pessoas desprezam a profecia porque há tanta profecia falsa. Mas como você pode saber qual é verdadeira e qual é falsa? A Bíblia diz: não desprezem, provem, verifiquem. Se é de Deus, retenham. Se não é, livrem-se dela. Mas como saber se é de Deus ou não? Obviamente, Deus não vai nos deixar na dúvida. Ah, eu acho que é de Deus. Ou alguma coisa parecida. Não, não. Você tem que saber se é mesmo de Deus. Segunda Crônicas 20 20 diz, Crede no Senhor vosso Deus e sereis estabelecidos. Crede nos seus profetas e prosperareis. É importante que nós ouçamos os profetas, porque eles nos advertem a respeito dos problemas que estão na frente no nosso caminho. Mas eles não devem falar em desarmonia com a palavra de Deus. Eles têm que se referir àquilo que está na corrente do tempo. Mateus 24, 24 diz, porque se levantarão falsos cristos e falsos profetas, e haverá grandes sinais e maravilhas. Se possível, até os eleitos seriam enganados. Trata-se de um grande problema. Então, como saber que profecia é de Deus e que profecia não é? Bem, eu não devo então desprezar a profecia. Eu devo prová-la, eu devo reter o que é bom, mas eu tenho que ter cuidado com os falsos profetas. É isso que a Bíblia diz. Amados, não deis créditos a todo espírito, mas provai os espíritos se são de Deus, porque muitos falsos profetas saíram no mundo. Trata-se de uma tarefa difícil. O Senhor não nos está pedindo uma coisa pequena aqui. Esta é uma tarefa difícil. Inúmeros profetas estão por aí. Que profeta é de Deus e que profeta não é? É preciso prová-los, verificar, saber se são de Deus ou não. E tu, filho, serás chamado profeta do Altíssimo. Pois tu sairás diante da face do Senhor para preparar-lhe caminho. Então, um profeta fala a respeito da vinda do Senhor. Ele se prepara para a volta do Senhor, a fim de dar conhecimento de salvação. Então, um verdadeiro profeta vai ensiná-lo a como se salvar. Salvação para o seu povo pela remissão dos seus pecados. Então, um verdadeiro profeta não dirá que não há nada pior do que falar a respeito da condição perdida e pecaminosa do homem. Os verdadeiros profetas jamais diriam isso. Os verdadeiros profetas dirão: Nós somos todos pecadores e necessitamos da redenção em Jesus Cristo. Através da eterna misericórdia de nosso Deus, por meio da qual uma fonte diária das alturas nos visitou, a fim de dar luz àqueles que sentam nas trevas e na escuridão da morte a fim de guiar o nosso pé no caminho da paz. É isso que um profeta deveria fazer, mas um pregador pode fazer isso também. Ele não tem que ser um profeta para fazer isso. Todo mundo pode fazer isso, desde que ele fique firme na palavra de Deus. Mas um profeta, ainda mais, um profeta deve estar alinhado com os ensinamentos bíblicos. Então, como é que nós testamos os profetas? Como é que nós sabemos se alguém é um profeta de Deus ou se ele não é um profeta de Deus? Bem, vamos olhar os critérios que a Bíblia nos dá. A mensagem de um verdadeiro profeta deve estar em harmonia com a palavra de Deus e com a lei de Deus. A lei é o testemunho. Se assim não falarem, é porque não há luz neles. Isaías 8,20. A lei constitui os primeiros cinco livros da Bíblia, a Torá. Que também contém os dez mandamentos, e o testemunho é tudo o que os profetas disseram, que está em harmonia com a Torá. A lei não mais existe, e os seus profetas não mais encontram visões do Senhor. Lamentações 2.9. Deus não é inconsistente. Você não pode estar em desarmonia com a palavra de Deus e esperar que Deus fale a você. É necessário, então, que eles guardem a lei de Deus. Eles têm que estar em harmonia com a lei de Deus e eles têm que falar de acordo com a Bíblia e ser obedientes aos seus preceitos. Isto é um verdadeiro profeta. E é isso o que elimina vários deles. Aí se foi Nostradamus. Puf! Desapareceu. Todas as visões que ele obteve eram motivadas por alucinações de drogas. Será que isso está em harmonia com a Bíblia? Não, pense assim. Número dois. As previsões de um verdadeiro profeta devem acontecer. Deuteronômio 18, 22. Quando um profeta falar em nome do Senhor, se a profecia não se concretizar, não se realizar, trata-se de algo que o Senhor não falou. Mas o profeta falou em presunção. Não terás medo dele. Então, um profeta que lhe fala qual vai ser o cavalo que vai ganhar a próxima corrida no hipódromo? E ele realmente acertar, será que ele é de Deus? Sim ou não? Não. Obviamente, este deve ser qualificado com o quê? com todos os outros. Então tudo deve ser aplicado ao profeta, não apenas um critério, porque um falso profeta pode também conseguir fazer previsões certas. E o pior disso, um verdadeiro profeta pode de fato dizer algo que não ocorre e ainda assim será um profeta verdadeiro. Será que nós temos exemplos na Bíblia? Jonas. O que que Jonas disse? Nínive vai ser destruída. 40 dias e ela será destruída. Será que Nínive foi destruída? Não. E Jonas sabia isso. E ele ficou tão chateado, porque ele sabia que isto poderia não acontecer. Por que não? Porque a profecia é condicional. Vejam vocês: o profeta lhes disse. Vocês são pecadores e Deus vai destruir este lugar. E o que que os ninivitas fizeram? Eles se arrependeram em pano de saco e cinza. E Jonah foi e ficou reclamando, porque ele sabia que agora as pessoas iam pensar que era um profeta falso. Percebem? Então, tenha cuidado quando você disser que as predições de um profeta verdadeiro precisam ocorrer. Sim, um profeta deve ser digno de crédito. O que ele diz deve acontecer. Mas nós não podemos nos esquecer o aspecto condicional. E nós não devemos esquecer todos os outros aspectos associados com este. Então, ele deve falar de acordo com a lei, ele também deve ser verdadeiro. Em terceiro lugar, um profeta verdadeiro edifica o povo de Deus. Mas aquele que profetiza fala a homens para edificação, exortação e consolação. Aquele que profetiza edifica a igreja. 1 Coríntios 4, 3 a 4. Vejam vocês que Deus escolhe os profetas da sua igreja. Quando Saul foi chamado e se tornou Paulo logo depois, ele foi enviado à igreja. Ele foi enviado à igreja para descobrir o que ele devia fazer. Deus não enviou Paulo à igreja para lhes dizer o que eles deveriam fazer. Não, foi o contrário. Então, os profetas pertencem à igreja de Deus. Um verdadeiro profeta exalta Cristo como filho de Deus. Aquele que confessa que Jesus é o filho de Deus, Deus habita nele e ele em Deus. 1 João 4:15. E começando por Moisés e todos os profetas, ele lhes explicou nas Escrituras as coisas concernentes a si mesmo. Lucas 24, 27. Até mesmo Jesus estava em harmonia com isso. Portanto, Jesus deve ser exaltado. Outro ponto, o ponto 5, é que um verdadeiro profeta fala com autoridade, pois ele lhes ensinava como alguém que tinha autoridade e não como os escribas. Mateus 7:29). Sim, Elias, João Batista, eles tinham autoridade. Eles repreendiam até os reis. Número 6. Um verdadeiro profeta dá bom fruto. Portanto, pelos seus frutos os conhecereis. Mateus 7, 20. Este é um ponto interessante. E então há algo mais que é interessante. Um verdadeiro profeta exibe sinais físicos e definitivos quando está em visão. Vamos ler isso. Os olhos do profeta ficam abertos durante a visão. Ele disse que ouviu as palavras de Deus, que viu a visão do Todo-Poderoso e que entrou em transe. A Bíblia King James coloca em escrita cursiva, o que significa que foi incluído, que não está no texto hebraico original, mas está escrito: tinha os seus olhos abertos Números 24, 4. E se você pega a nova Bíblia King James, ela tem uma tradução boa do texto original. As palavras daquele que ouve a palavra de Deus, que vê a visão do Todo-Poderoso, que se prostra com os olhos bem abertos. Aqui estão os atributos físicos. O profeta se prostra e tem os seus olhos bem abertos. Agora, se você pega a nova versão internacional, então aí há dificuldades. O oráculo daquele que ouve as palavras de Deus, que vê a visão do Todo-Poderoso, que se prostra e cujos olhos estão abertos. Mas isso não é exatamente o que o texto hebraico original diz. O texto hebraico diz: Seus olhos estão abertos. Porque nesta versão a declaração pode ser espiritualizada. Então, de novo, com as traduções modernas, que se baseiam no texto de Westcott e Hort, você não pode usá-las para propósitos doutrinários. Então vamos ficar fiéis ao que diz a Bíblia King James e a nova Bíblia King James. Aí está um dos atributos do profeta. É importante que nós sejamos fiéis aos detalhes, à letra da lei. O profeta verdadeiro se prostra e não tem forças. É por isso, então, que ele é fortalecido, mas ele não respira, nem mesmo quando está falando durante a visão. Agora, isso é uma coisa difícil de imitar. Isso é uma coisa difícil de imitar porque somente Deus tem vida em si mesmo e pode dar vida a seu profeta enquanto ele está falando sem respirar. Vamos dar uma olhada nisso em Daniel 10, 7 a 18. É por isso que algumas versões modernas da Bíblia removem o capítulo 10 de Daniel inteiramente. Eles não gostam deste capítulo. E eu, Daniel, somente vi a visão. Não me restou força alguma. A força de Daniel foi tirada. E eu fiquei sem forças quando eu ouvi a voz das suas palavras. Então, um sono profundo caiu sobre a minha face. Então, onde estava ele? No chão. E não se achou fôlego em mim. Não havia fôlego nele. Então, de novo, um que tinha a forma de um homem se aproximou e me tocou. E ele me fortaleceu. Aí está a sequência: o profeta perde as forças, o profeta cai, o profeta não tem fôlego em si, e então alguém o levanta e o fortalece. Agora. Quão forte alguém fica quando Deus o toca com fortaleza? Ele fica bem forte. Quão forte ficou Sansão quando Deus o tocou? Bem, imagine isto: ele pegou um leão no meio do ar e o rompeu em duas partes. Isso é muita força. Será que você conseguiria fazer algo assim? Ou ele foi até as portas da cidade dos Filisteus e ele. Arrancou as portas, incluindo os postes que aprendiam. Ele o ergueu, ele foi até uma colina e ele o atirou do alto da colina. Isso é muita força. Será que você tem alguma ideia do tamanho dessas portas nos dias de antigamente? Ele era muito forte. Bem, eu disse isso apenas por uma questão de interesse. Então, é isso que acontece a este profeta quando ele entra em visão. Agora, Daniel 10:16 diz: E eis que um, com a semelhança dos filhos dos homens, tocou os meus lábios. E então eu abri a boca e falei e disse a ele que estava diante de mim: Ó, oh, meu Senhor, por causa da visão tristezas me sobrevieram e eu fiquei sem forças. Pois como pode o servo do meu Senhor falar com o meu Senhor? Pois quanto a mim, logo não me restou força e não se achou fôlego em mim. Isso é interessante. Está em Daniel 10, 17. Ele está falando a Deus e dizendo a Deus: como é que eu posso falar? Eu não tenho fôlego. Será que é isso que está acontecendo aqui? Agora, a nova Bíblia, King James, diz em Daniel 10, 17: quanto a mim, não me restam forças e não há nenhum fôlego em mim. Quando você vai para a nova versão internacional, você tem dificuldades. Se você vai para a versão inglesa revista, você também fica em dificuldades. A minha força se foi e eu mal posso respirar. Mas não é isso que o original diz. Isso é uma mentira. É uma grande mentira. E eu fico imaginando por que eles colocaram essa grande mentira aí. Será que eles estão tentando esconder alguma coisa? Porque os profetas dessa gente caem com os olhos fechados. Mas eles respiram enquanto eles estão em visão. Será que isso é possível? Então, qual é o resumo? O resumo é: o profeta cai fraco no chão, e isso é bíblico. Em segundo lugar, alguém o levanta e o fortalece por Deus, e isso é bíblico. E em terceiro lugar, os seus olhos ficam bem abertos durante a visão, e isso é bíblico. Em quarto lugar, ele não respira durante a visão, mas ele pode falar, e isso é bíblico. É isso que a Bíblia diz. Agora, parece bem improvável, mas é isso que a Bíblia diz. Além de todos os outros pontos que nós mencionamos, tudo precisa estar em harmonia, mas este aqui, como você pode imaginar, é o mais difícil de imitar. Vocês concordam? É algo muito difícil de fingir. Portanto, ele diz: "Quando ele subiu ao alto, ele levou o cativo cativeiro e deu dons aos homens." Efésios 4:8. Então Deus deu todos os dons dos quais a igreja necessita: alguns apóstolos, alguns profetas, alguns evangelistas, alguns pastores, alguns professores. Efésios 4:11. Todo mundo tem um dom para o aperfeiçoamento dos santos. É para isso que os dons servem: para a obra do ministério, para levar a mensagem ao mundo lá fora, para a edificação do corpo de Cristo. Efésios 4:12. Assim, estes dons, estes dons espirituais, são para a edificação da igreja e para a capacitação daqueles que devem levar a mensagem ao mundo moribundo. É para isso que eles servem. Então, Deus não dá estes dons para aqueles que estão fora da igreja virem edificarem a igreja. Não. A sua igreja recebe os dons para sair e edificar os que estão de fora. Nunca é o contrário disso. Até que cheguemos à unidade da fé e ao conhecimento do Filho de Deus, ao homem perfeito, à medida da estatura da plenitude de Cristo. Efésios 4,13. Este é o um resumo. E através deste dom, Deus nos traz em unidade acerca do que é a verdade e do que não é a verdade. Mas e se nós escolhermos rejeitar os profetas de Deus? O que acontece então? Bem. As pessoas de antigamente fizeram isso. O que eles fizeram com Isaías? Eles gostaram de sua mensagem? Não. Então eles o pegaram e o cerraram ao meio. Isso não é uma coisa legal de se fazer um profeta, é? Será que eles gostaram da mensagem de Jeremias? Não. Então eles o jogaram numa cisterna, eles o espancaram, eles colocaram todo tipo de jugo sobre ele, eles realmente o maltrataram muito. Bem, eles não gostavam das mensagens dos profetas no passado. E vocês acham que eles vão gostar das mensagens dos profetas depois disso? Vocês acham que as coisas vão melhorar? Ou será que as coisas vão piorar? Quem sabe? E Deus estabeleceu alguns na igreja, primeiramente apóstolos, em segundo lugar profetas, em terceiro lugar professores, depois milagres, então dons de cura, ajudas, governos, diversidades de línguas, todos os tipos de dons, 1 Coríntios 12, 28. Então, Doravante, não sejais mais como as crianças, que são levadas de um lado para o outro e carregadas por todo o vento de doutrina, pela vontade dos homens, por suas invenções astutas, pelas quais eles mentam, desejosos de enganar. Efésios 4:14. E então a Igreja primitiva tinha profetas maravilhosos. A maioria dos apóstolos era profeta e havia muitos outros profetas, como veremos. Mas vagarosamente a Igreja mudou as suas regras. E por volta do fim do século II surgiu uma nova forma. Então os discípulos se aposentaram e se levantou o homem do pecado e neste chifre havia olhos como olhos de homem falando blasfêmias grandes coisas o paganismo voltou para a igreja ele ferirá os santos do Altíssimo e cuidará em mudar os tempos e as leis Daniel 7:25 Agora se a lei de Deus não existe mais o que que a Bíblia diz os profetas não mais terão visões do Senhor lembram-se disso Está em Provérbios 29, 18. Onde não há visão, o povo perece. E aquele que guarda a lei é feliz. A lei não existe mais, e os seus profetas não mais terão visão que vem do Senhor. Lamentações 2,9. Então parece que as profecias estão se acabando neste planeta. Parece que elas não existem mais. E então Deus chamou os reformadores. Mas eles não redescobriram a lei. Eles não entraram em harmonia com tudo o que a Bíblia diz. Mas Deus os orientou pelo Espírito. Você pode ser orientado pelo Espírito, mas isso não faz de você um profeta. Aqueles eram grandes pregadores. Mas no final dos tempos acontecerá que depois de algum tempo eu derramarei o meu espírito sobre toda a carne e os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão e os vossos jovens terão visões e o dragão irou-se com a mulher e foi pelejar com o restante da sua semente que guarda os mandamentos de Deus e tem o testemunho de Jesus Cristo no final dos tempos, as pessoas receberão poder do Espírito. Alguns terão sonhos, mas os sonhos em si não fazem de você necessariamente um profeta. Alguns terão visões, e isso é interessante. E alguns serão chamados para o ministério profético. Então, o que é esse testemunho de Jesus? Lembram do que lemos? E eu caí aos seus pés para adorá-lo. E ele me disse. Então, não faças isto, pois sou o teu conservo e dos teus irmãos que têm o testemunho de Jesus. Adora a Deus, pois o testemunho de Jesus é o espírito de profecia. Apocalipse 19, 10. Então, a igreja do tempo do fim deve ter o dom profético de novo. Ela não fica atrás em nenhum dom enquanto ela espera pela vinda do Senhor. Assim, a Bíblia prediz que o dom de profecia será restaurado à igreja de Deus nos últimos dias. Será que isso aconteceu ou não? Em 1 Coríntios 1, 6 a 7, está escrito, assim como o testemunho de Cristo foi confirmado em vós, para que não fosseis devedores em nenhum dom, esperando a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. No fim dos tempos, quando a lei for restaurada, quando as grandes verdades bíblicas entrarem em evidência, então o dom de profecia será restaurado? Assim, a igreja de Deus nos últimos dias guardará os seus mandamentos e terá o dom de profecia. E esta é uma situação muito, muito difícil. O sol será feito trevas, lembram-se disso? Antes da grande vinda do dia do Senhor. E as estrelas do céu caíram. E nós falamos sobre isso quando comentamos a questão de Apocalipse 10. Guilherme Miller começou a pregar sobre profecia. E grandes coisas foram então descobertas. E ao mesmo tempo em que Miller começou a pregar, a profecia de novo se levantou, porque muitos profetas apareceram. E hoje, para onde você olha, há profetas. Mas é importante saber quem é de Deus e quem não é de Deus. Esta é uma questão interessante. A Madame Blavatsky diz: Lúcifer é o Logos, a serpente, o salvador, Satanás é o único Deus deste planeta. Será que ela parece ser uma profetisa verdadeira para você? Eu acho que ela não se parece com uma profetisa verdadeira por causa do primeiro critério bíblico. Ela tropeça e cai e ela é achada em falta. Porque está escrito: a lei é o testemunho. Se eles não falarem de acordo com esta palavra, eles não têm luz em si mesmos. Mas também está escrito que um verdadeiro profeta deve enaltecer a Jesus Cristo. E deve reconhecê-lo como o verdadeiro filho de Deus. E esta aí diz que Lúcifer é o filho de Deus. Lamento, Madame Blavatsky, mas você é uma profetisa falsa. E a Joana Southcott, a mãe de Cristo, que viveu entre 1750 e 1814. Ela dizia que estava esperando Jesus Cristo, que ela estava grávida dele. Os seus seguidores estavam tão convencidos disso que, quando ela faleceu, eles abriram o seu ventre para tentar tirar Jesus de lá. Talvez o Messias ainda estivesse vivo dentro do seu ventre, mas eles não acharam nada lá. Será que a sua profecia se realizou? Não. E Russell, ele dizia que tinha visões proféticas, mas o que é que ele fazia? Ele também desvalorizava Jesus Cristo. Então ele também é um profeta falso. E Joseph Smith este contradisse a Bíblia, no início, meio e no fim. Ele recebia mensagens de um anjo chamado Moroni, que lhe dizia que ele era um novo sacerdote, e que o Deus verdadeiro não era quem ele pensava ser. Não, não, não. Os mormons dizem que o diabo disse a verdade no Éden, e que Jeová era o um mentiroso. Lamento, Joseph Smith, lamento, Brigham Young. Vocês são profetas falsos. Vocês não estão falando de acordo com a lei. Vocês não estão falando de acordo com o testemunho. E eu não tenho a menor ideia quem este anjo Moroni seja. Está aí no templo Mormon, na cidade de Salt Lake. E nós tradamos. Será que ele falou alguma coisa que de fato aconteceu? Bem, você pode interpretar o que ele disse de várias formas, porque do jeito que ele escreve, pode ser qualquer coisa. Mas ele fala que usar drogas é uma forma de obter visões proféticas. Será então que ele viveu uma vida cristã? Será que ele produziu frutos? Eu duvido. Todos esses profetas milenares e os profetas gnósticos, todos eles ensinavam que Jesus não era o filho de Deus. E que não havia outra divindade. E Edgar Case, o grande curandeiro e profeta. Bem, ele ensinava que nós todos somos Deus. E o Papa Pio X? Ele disse que toda a autoridade estava sobre ele. Ele também tinha visões e ele disse que a Igreja Católica Romana conseguiria ancorar o barco do Evangelho. É interessante o que ele disse, mas não está de acordo com a lei. Não está de acordo com o testemunho. A Igreja Católica acabou fazendo exatamente o oposto disso. E o nosso amigo Alastair? Bem, eu não o chamaria de amigo. Alistair Crowley e o seu olho que tudo vê. Este grande profeta e mágico da nova era, o grande porta-voz das bandas de rock do mundo, bem, um dos maiores críticos da Bíblia que o mundo já conheceu. Ele quer que ela seja beijada pelos beijos dissolutos de Babilônia. São citações interessantes. E Maria Devi Christoy e Jim Jones. Todos diziam que eram messias, mas Estavam longe de sê-lo. Aqui, na década de 1840, surgiram muitos falsos profetas. Mas havia este grupo de crentes adventistas e um jovem pelo nome de William Foy. Ele recebia visões, mas ele se recusou a proclamar essas visões porque ele disse que era negro e que as pessoas não aceitariam por causa do preconceito da sua época. Então, um homem, de nome Hazen Foss, teve visões e disse. Não, eu não estou disposto a falar sobre elas. Eu não vou falar sobre elas para ninguém. E ele as manteve para si mesmo. Ou seja, jovens que estavam tendo visões, mas que se recusaram a sair e falar sobre elas. E então apareceu uma jovem de nome Ellen J. Harmon que mais tarde se casou e se tornou Ellen J. White. Nascida em 1827, morreu em 1915 na Califórnia. Ela também tinha visões. Ela era uma jovem. E depois que teve a visão e que Deus lhe deu a luz, Ele lhe deu a ordem de proclamar essa luz. E ela tentou evitá-la. Nas palavras dela, eu era jovem e eu pensei que ninguém ia aceitar essas visões de mim. Foi isso que ela disse. Mas então, um dia, ela decidiu que iria proclamá-las. As declarações feitas por Hazen Foss indicam que este homem que tinha previamente tido uma visão se recusou a proclamá-la. Mas um dia ele tentou então anunciá-la, mas ele não mais podia se lembrar do que ele tinha visto. E ele foi para uma reunião onde esta jovem Ellen Harmon estava falando sobre o que ela viu e ele disse a ela: O Senhor me deu uma mensagem para levar a seu povo e eu me recusei porque eu tive medo das consequências. Eu ouvi você falar na noite passada. Eu creio que Deus tirou as visões de mim e as deu a você. Não recuse obedecer a Deus, pois isso representará um perigo para a sua própria alma. Eu sou um homem perdido. Você foi escolhida por Deus. Seja diligente ao fazer a sua obra, e a coroa que eu podia ter tido, você receberá. Essa é uma história interessante. Aqui temos uma jovem numa história muito interessante. Quando ela estava na escola primária. Uma colega de classe atirou-lhe uma pedra e atingiu-a na cabeça. E ela se tornou debilitada bem aqui na frente da sua cabeça, sobre o nariz, que foi esmagado. E por isso, ela só frequentou a escola durante três anos. Então, aqui está esta jovem que ficou debilitada aos 12 anos de idade. Aí está a foto dela. E você pode perceber que um olho é ligeiramente mais elevado do que o outro. Ela foi ferida de uma forma bem grave. E naqueles dias eles não tinham as técnicas cirúrgicas que eles têm hoje. E esta jovem começou a seguir a mensagem de Miller, junto com muitos outros. E então recebeu estas visões e uma delas falava sobre o santuário e o que ele representa. É uma visão fascinante sobre Cristo, o ministro de um santuário no céu que a gente encontra no livro de Hebreus. Agora, lembrem-se que o dragão está virado com o remanescente que guarda os mandamentos e tem o testemunho de Jesus. Ele ia ficar zangado. Assim, a batalha final, a mulher em branco e o dragão e a sua sinagoga, tudo isso ia entrar em conflito. O testemunho de Jesus, o espírito de profecia, para que vocês não ficassem devedores em nenhum dom enquanto esperam a volta do Senhor. E lembram-se de 2 Pedro 1, 19 a 21, que diz. Nós temos mais confirmada a palavra da profecia, a qual devieis dar ouvidos, como a uma luz que brilha num lugar escuro até o amanhecer do dia e até que se levante a estrela da manhã em vossos corações. Sabendo primeiramente isto, que nenhuma profecia das escrituras é de interpretação particular, pois nenhuma profecia já veio pela vontade do homem, mas homens falaram da parte de Deus, sendo movidos pelo Espírito Santo. Assim a pergunta é: isso veio de Deus ou do diabo? A Bíblia nos diz para testar os profetas. Um argumento seria que nem todos os profetas contribuíram para as Escrituras. Será que esta pessoa contribuiu alguma coisa para as Escrituras? A resposta é não. Deus usou tanto homens quanto mulheres como profetas. Porque esta profetisa era do sexo feminino. Eis exemplos de pessoas que não escreveram nada nas escrituras: Natan e Gad. Exemplos de mulheres que foram profetisas. Miriam, Êxodo 15:20; 20, Uda, a profetisa em 2 Reis 22,14, e Débora, juízes 4,4. 4. Exemplos de profetas e profetisas do Novo Testamento que não foram incluídos no cânon: Simeão, Ana, Ágabo, Barnabé, as quatro filhas de Filipe. Todos foram profetas na Bíblia que não escreveram nada na Bíblia. Então, a questão vital é se ela cumpriu os critérios bíblicos. Esta é uma questão interessante que a gente precisa saber. Em Manuscritos 88 a 1900, ela diz: O Senhor disse, é, escreve as coisas que eu te darei. E eu comecei, quando eu era muito jovem, a fazer essa obra. A minha mão. Era fraca e trêmula por causa das enfermidades. Mas elas se tornavam firmes tão logo eu pegava a caneta na minha mão. E desde esses primeiros escritos, eu sempre fui capaz de escrever. Ela tinha apenas 17 anos. Três anos de escolaridade, e começou a escrever. E alguém pode argumentar: será que Deus pode usar alguém que é tão fraco fisicamente e que só tem três anos de escolaridade? Claro que sim. De fato, Deus pode usar até um jumento. Ele não usou um jumento? Sim, ele usou um jumento. E o que vai acontecer se você se recusar a ouvir o jumento? Bem, você pode até morrer, percebem? Se Deus pode usar um jumento, ele certamente poderia usar alguém com três anos de escolaridade. Essa pessoa é melhor do que um jumento, porque os jumentos não vão para a escola, ou vão. De qualquer forma, ela diz: Tão logo eu pegava a caneta na minha mão, eu conseguia escrever, desde os meus primeiros escritos. Então vamos prestar atenção nos critérios. Ela exaltava a palavra de Deus e a lei de Deus. O que, que ela escreveu? Em Mensagens Escolhidas, volume 2, as santas escrituras devem ser aceitas como autoritativas, a revelação infalível de sua vontade. Elas são o padrão de caráter, o revelador das doutrinas e o teste da experiência. Apegai-vos à vossa Bíblia enquanto a ledes, e parai vossas críticas com respeito à sua validade. Obedecei à palavra. E nenhum de vós se perderá. E o que, que vocês acham que deveria ser o nosso credo? No volume 1, página 416, ela diz: A Bíblia, e somente a Bíblia, deve ser o nosso credo, o único laço de união. A palavra de Deus é infalível. Erguei o estandarte sobre o qual está escrita a Bíblia, a nossa regra de fé e disciplina. Pergunta, se ela escreveu tanto dizendo que a Bíblia é o nosso único credo, então por que ela se incomodou em escrever tanto? A Bíblia não é suficiente? E eu pergunto, não é verdade que as pessoas estão tentando confundir a Bíblia hoje por toda parte? Tanto as pessoas de direita quanto as pessoas do centro e da esquerda? Assim, ela não acrescenta nada, ela não subtrai nada, mas ela lança luz sobre aquilo que está lá na Bíblia. Isso é tudo o que ela pode fazer, porque ela claramente diz: a Bíblia e a Bíblia somente devem ser o nosso credo. Por isso, se alguém vier e disser: ahá, ela diz que você tem que fazer isso e que você tem que fazer aquilo, diga simplesmente: de onde é que você tirou essa ideia? Mostre isso para mim na Bíblia. Se não está na Bíblia, adeus. É isso que ela diz. O Senhor deseja advertir, reprovar, aconselhar através dos testemunhos dados e impressionar vossas mentes com a importância da verdade da Sua palavra. É para isso que ela serve. Os testemunhos escritos não devem lançar nova luz, mas devem imprimir vividamente sobre o coração as verdades da Inspiração já reveladas. Era isso que os profetas sempre fizeram. A obrigação do homem para com Deus e para com o seu semelhante tem sido especificada distintamente na palavra de Deus. Contudo, poucos são obedientes à luz dada. Não. Nenhuma verdade adicional é acrescentada. Mas Deus, através dos testemunhos, simplificou as grandes verdades já dadas e, pelo seu beneplácito, as trouxe diante do povo para lhes despertar e impressionar a mente com elas. Para que ninguém mais tenha qualquer desculpa. Aqui temos, então, algo que está em harmonia com a lei e com a Bíblia. Em Manuscripts Released, volume 15, página 351, mostre lhes a pureza e as alegações vigentes da lei de Deus. Nenhum jota ou tio desta lei perderá sua força. Por isso, mantém as alegações vigentes sobre cada alma até o tempo do fim. Será que isso está em harmonia com a lei e com o testemunho? Sim. Será que os homens não podem ver que diminuir a importância da lei de Deus é desonrar a Cristo? Por que, que ele veio a este mundo para sofrer e morrer se a lei não tivesse vigência sobre os seres humanos? Isso faz sentido. Chamados para expor o homem do pecado. Ela foi chamada para expor o homem do pecado. No tempo em que vivemos, o Senhor chamou o seu povo e lhe deu uma mensagem a proclamar. Ele os chamou para expor a impiedade do homem do pecado. Que transferiu a obediência do sábado para o domingo, que cuidou em mudar os tempos e as leis, e que oprime o povo de Deus, que permanece firme na decisão de honrá-lo e de guardar o verdadeiro sábado, o sábado da criação, como o dia santo ao Senhor. Isso está definitivamente em harmonia com as Escrituras. Talvez não esteja em harmonia com os sentimentos de muitas organizações do mundo, mas isso é bíblico. Será que as predições delas se tornaram verdadeiras? Esse é um ponto interessante. O furacão de São Francisco, no dia 18 de abril de 1906, foi previsto por ela. Ela também fez predições sobre grandes acontecimentos e guerras. O Senhor declara através do profeta Isaías, em Isaías 8, 9 a 13: Alvoroçai-vos, ó povos, e sereis quebrantados. Dai ouvidos todos que sois de longínquas terras. Cingi-vos, e sereis feitos em pedaços. Tomai juntamente conselho, e ele será dissipado. Dizei a palavra, e ela não subsistirá, porque Deus é conosco. Porque o Senhor assim me disse, com uma forte mão, e me ensinou que não andasse pelo caminho deste povo, dizendo: Não chameis conjuração a tudo quanto este povo chama conjuração, e não temais o seu temor, nem tampouco vos assombreis. Esta é uma citação interessante da Bíblia. O que será que ela significa? Bem, há mil interpretações. Aqui está uma interpretação interessante. Ela escreve. Há alguns que questionam se é certo ou errado que os cristãos pertençam à maçonaria e outras sociedades secretas. Que todos considerem a passagem que eu acabei de citar. Se nós somos de fato cristãos, nós precisamos ser cristãos em toda parte. E devemos considerar e dar ouvidos ao conselho dado a fim de nos tornar cristãos de acordo com o padrão da palavra de Deus. Oh, essa é uma declaração interessante. Esse terrível quadro pintado por João, o Apocalipse, para mostrar quão completamente os poderes da terra se entregarão às forças do mal, deveria mostrar àqueles que receberam a verdade o perigo que é se unir a sociedades secretas ou organizar conjurações de qualquer forma. Com aqueles que não guardam os mandamentos de Deus. Isso é muito fascinante. Por uma variedade de imagens, o Senhor Jesus representou a João o caráter ímpio e a influência sedutora daqueles que têm se sobressaído por sua perseguição ao povo de Deus. E isso faz com que o Apocalipse ganhe vida. Não há nada novo aqui. No final das contas, é o livro do Apocalipse que representa e a apresentação por Deus das obras detestáveis dos habitantes. E dos poderes que governam o mundo e que se unem em sociedades secretas e conjurações, não honrando a lei de Deus. Permanecei longe desses males. Mais e mais, os falsos religiosos do mundo manifestarão as suas más obras. Pois só existem de fato dois partidos: aqueles que guardam os mandamentos de Deus. E aqueles que fazem guerra contra a santa lei de Deus. E eu posso continuar aqui com um monte de citações que falam sobre esta questão. Vejam outra citação. No mundo, monopólios gigantescos serão formados. Agora, lembre-se que ela escreveu isso há 150 anos. E você encontra hoje monopólios gigantescos sendo formados? Claro, por toda parte. Os homens se associarão em sindicatos que os envolverão com a capa do inimigo. Alguns homens hão de se associar para obter os meios que lhes possibilitarão certas linhas de negócio. Será que isso está acontecendo hoje? Será que temos grandes lojas, grandes bancos, mega isto, mega aquilo? Sim ou não? Claro que sim. Os sindicatos serão formados. Serão formados. Prestem atenção nisto. E aqueles que se recusarem a se associar aos sindicatos serão homens marcados. Será que isso está acontecendo hoje? Sim ou não? Claro que sim. Eu já assisti a reuniões de sindicatos enlouquecidos. É assustador. Eu quero que vocês entendam isso. Esses sindicatos são assustadores. Os sindicatos serão a agência que operará sobre esta terra um tempo de angústia. Como o mundo nunca viu. Vocês conseguem imaginar o tipo de tumulto que acontece num país quando os sindicatos estão enfurecidos? É algo inacreditável. Eu posso lhes contar histórias sobre isso. É algo inacreditável. Ela estava 150 anos à frente do seu tempo. O que que o mundo nos ensina? O mundo só fala de direitos, direito disso e direito daquilo, direitos humanos. Na revelação dos seus justos juízes, Deus há de despedaçar todos. Deus há de despedaçar todas essas associações. E quando o tribunal for instalado e os livros se abrirem, ficará revelado o caráter pouco cristão dessas sociedades. Essas sociedades constituem deuses tão inúteis quanto os deuses do hinduísmo. A mensagem que nós precisamos anunciar é tão direta quanto a mensagem de João. Ele repreendeu os reis por causa de sua iniquidade. E nós não nos aprofundamos o suficientemente em nossa busca da verdade. Toda alma que crê na verdade presente terá a oportunidade e o dever de anunciar as razões da esperança que ela tem. O povo de Deus será chamado para tomar a palavra diante de reis, príncipes, governantes e grandes homens da terra. E esses dignitários devem chegar à conclusão. Que nós sabemos o que é a verdade. O povo de Deus deve ser formado por homens e mulheres convertidos. Deus pode ensinar mais a você em um minuto, pelo seu Santo Espírito, do que você poderia aprender dos grandes homens da terra. O universo está observando a controvérsia que acontece sobre a terra. E o âmago desta controvérsia é Cristo, o âmago é a Bíblia, e isso está acontecendo por toda parte do mundo. Aqueles que se levantam pela bandeira ensanguentada do príncipe Emmanuel. Não podem se unir aos maçons ou a qualquer outra sociedade secreta. Ou você está com Cristo ou está contra Ele. Há um custo infinito. Deus deu a cada homem a oportunidade de saber o que há de fazê-lo sábio para a salvação. E quão expectantes estão os anjos para descobrir quem se beneficiará dessa oportunidade? Quando a mensagem é apresentada ao povo de Deus, não devem se levantar em oposição a ela. Devem ir à Bíblia, compará-la com a lei e o testemunho. E se essa mensagem não passar no teste, ela não é verdadeira. Deus quer que a nossa mente expanda. Ele deseja colocar a sua graça sobre nós. Deus preparou uma festa de boas coisas a cada dia, pois Deus pode abrir todos os tesouros do céu para nós. Será que isso parece bíblico? Eu acho que sim. Os julgamentos da terra estão claros. Dilúvios, tempestades, a ira de Deus há de ser derramada. São declarações interessantes. E as nações ficarão do lado desses grandes líderes rebeldes. E então ela fala dos grandes eventos da nossa época, das torres gêmeas. Em 1904, no manuscrito, ela escreve: A última vez que eu fui a Nova York, durante a noite, eu fui acordada para contemplar edifícios. Que se levantavam andar após andar em direção ao céu. E isso aconteceu antes que Nova York tivesse arranha-céus. Esses edifícios foram projetados para serem a prova de fogo e foram erigidos para glorificar os seus proprietários. E esses edifícios se tornaram cada vez mais altos e neles foram usados os materiais mais caros. Mas a cena que me foi mostrada logo a seguir foi um alarme de incêndio. Os homens olhavam para esses edifícios elevados, supostamente à prova de fogo, e diziam: Estão perfeitamente seguros. Mas esses edifícios foram consumidos como se feitos de betume. E os carros de bombeiros nada podiam fazer para evitar a destruição. E ela disse: Eu acordei, e da janela eu vi uma terrível conflagração. Grandes bolas de fogo estavam caindo sobre as casas. E dessas bolas, setas de fogo estavam voando por toda parte. Se você assistiu à televisão, você viu o cumprimento desta visão em detalhe. Era impossível apagar os incêndios. Muitos lugares estavam sendo destruídos. O terror das pessoas era indescritível. E ela continua: enquanto parecia aos filhos dos homens, um grande médico que pode curar todas as doenças, ele trará desastre e doença. E então ela explica. E ela usa o texto, a terra se lamentava e definhava, as pessoas arrogantes, as pessoas arrogantes se enfraqueciam. A terra também é contaminada sob os seus habitantes, porque eles transgrediram as leis, eles mudaram a ordenança, eles quebraram o conserto eterno. Isaías 24, 4 a 5. Ela usava a Bíblia para tudo. A lei é o testemunho. Se não falarem de acordo com esta palavra, eles não têm luz em si mesmos. Mas há uma outra coisa muito interessante que Ellen White viu, que é a sua grande visão de saúde. Esta é uma visão fascinante que realmente me impressiona. Eu sou um cientista, eu sou um fisiologista. E isso é algo que me deixou perplexo. Em 1864, ela escreveu: o tabaco é um veneno do tipo mais enganoso e maligno, que tem uma influência excitadora e paralisante sobre os nervos do corpo. E ele é ainda mais perigoso porque os seus efeitos sobre o sistema são vagarosos. E a princípio imperceptíveis. Multidões caíram vítimas dessa influência venenosa. Bem, isso não parece grande coisa. Todo mundo sabe que os cigarros fazem mal. Mas isto foi escrito em 1864. Quando o mundo médico estava ensinando que o tabaco era uma nova cura para as enfermidades do pulmão, e o mundo médico dizia que fumar isto ou aquilo ajudaria as pessoas a se livrar de todos os seus problemas, de todas as suas enfermidades. E aí aparece esta pequena mulher que escreve exatamente o oposto do que o mundo estava ensinando. Só foi em 1957 que um comitê de cientistas, nomeado pela Sociedade Americana do Câncer e a Associação Cardíaca Americana, Concluiu que o tabagismo era um fator causativo do câncer do pulmão. Então ela estava muito à frente da sua época, sem dúvida disso. E o que ela escreveu sobre o chá e o café? O que ela escreveu sobre o estilo de vida que as pessoas têm no mundo hoje? O que ela escreveu sobre os alimentos ricos em colesterol e todas estas coisas? E hoje nós tememos que as grandes cadeias de restaurantes incluam toxinas. E nós temos doenças entre os animais que vocês não podem nem imaginar. Isso fez parte da minha pesquisa na universidade. Eu recebi um prêmio de Londres sobre esta pesquisa da Sociedade Real de Londres. Eu sou um dos cinco cientistas do mundo que já receberam este prêmio. Nós fizemos muitos testes sobre a transmissão de doenças de animais para o homem e sobre coisas espantosas que nós descobrimos. Nós demos alertas de saúde com respeito às galinhas. O jornal Der Spiegel diz que os ovos são mortais. Ellen White escreveu em 1901: em breve, ninguém mais recomendará a manteiga. Será que isso aconteceu? Claro que sim. Depois de certo tempo, o leite será inteiramente descartado, pois a doença nos animais está aumentando na proporção ao aumento da impiedade entre os homens. Vamos chegar ao tempo quando não mais será seguro usar ovos, leite, creme ou manteiga. Ovos mortais. Incrível, ela percebeu a deterioração no mundo animal. E ela diz. A carne nunca foi o melhor alimento, mas agora deve se objetar duplamente ao seu uso, já que as doenças dos animais estão se espalhando de forma tão rápida. E ela fala de novo sobre o leite, que ele deveria ser completamente esterilizado. Com esta precaução, há menos risco de contrair doença. Ela estava muito adiante do seu tempo. A manteiga é menos prejudicial quando comida no pão frio do que quando usada para cozinhar. Mas esperem aí, como é que ela sabia disso? Percebam. Como ela poderia saber que, quando a manteiga é aquecida, ela forma radicais livres, que são o principal carcinógeno e que causam o entupimento das artérias? Ninguém sabia disso naquela época. Ela estava muito adiante do seu tempo. isso é muito simples. Pega a manteiga, faça você mesmo os testes e você vai descobrir o que acontece. E você vai perceber que isso está correto. Está correto. Mas como regra, é melhor dispensar a manteiga totalmente. Muito adiante do seu tempo. O queijo deve se objetar ainda mais ao queijo. Ele é completamente impróprio para a alimentação. Uau! Você pode dizer isso em voz bem alta? Eu tenho uma palestra inteira que eu apresento no círculo científico sobre isso. Não há nenhuma outra alternativa a respeito disso. O queijo é um dos alimentos mais alergênicos do mundo. A asma provavelmente desapareceria. A osteoporose provavelmente desapareceria se as pessoas dessem ouvidos a essas sugestões. O queijo nunca deveria ser introduzido no estômago. Quais são os países que têm o maior índice de osteoporose no mundo? Os Países Baixos, a Noruega, e são países com forte ênfase nos laticínios. Eles têm o maior índice de osteoporose. Por quê? Porque eles estão comendo o alimento com o maior teor de formação de ácido do mundo, que tem que ser neutralizado pela liberação de cálcio do osso, o que causa a osteoporose. Nós nos pouparíamos muitas angústias aqui. E ela continua: que a reforma da dieta seja progressiva, que as pessoas aprendam a como preparar o alimento sem o uso de leite ou manteiga. Diga-lhes que em breve. Não haverá mais segurança no uso de ovos, leite, creme ou manteiga, porque a doença nos animais está aumentando em proporção à impiedade dos homens. São elementos mortíferos, é isso que a ciência está dizendo. Em todas as partes do mundo, devem-se fazer estudos para que, Leite e ovos sejam substituídos. Será que isso aconteceu? Sim. Hoje nós temos leite de arroz, leite de soja, leite de aveia, tem leite de tudo, até leite de nozes. E o Senhor nos ajudará a saber quando o tempo chegar de abrirmos mão desses artigos. Ele deseja que todos sintam que eles têm um Pai Celestial gracioso que os instruirá em todas as coisas. O Senhor dará ao seu povo arte e habilidade dietética em todas as partes do mundo, ensinando-os a como usar para o sustento da vida os produtos da terra. Que consideração maravilhosa de Deus! E ela continua: com respeito ao leite e ao açúcar, eu conheço pessoas que ficaram assustadas com a reforma da saúde e disseram que não queriam praticá-la, porque ela vai contra o uso livre destas coisas. Mas as mudanças devem ser feitas com grande cuidado e nós deveríamos avançar cautelosa e sabiamente. Não há fanatismo aqui. Nós queremos seguir um curso que será atrativo para os homens e mulheres inteligentes desta terra. Grandes quantidades de leite e açúcar comidas juntas são prejudiciais, elas conferem impurezas ao sistema. O açúcar emperra o sistema, ele impede a operação da máquina viva. Só podemos considerar isso uma tolice se nós não testarmos isso. Qual então é o problema com o leite e o açúcar? Bem, um cientista veio à minha universidade e ele deu uma palestra no departamento de fisiologia. Era uma universidade totalmente secular. E ele diz: Eu fiz uma pesquisa sobre a combinação de leite e açúcar para a companhia de chocolate. Porque é isso que o chocolate é a combinação de leite e açúcar, certo? E ele disse: O que eu descobria é de levantar os cabelos? As companhias de chocolate nunca mais vão financiar a minha pesquisa. Número um: quando eu pegava o leite sozinho, os triglicérides subiam, o colesterol subia e o nível de açúcar no sangue subia e descia depois de três horas. Se eu pegava o açúcar sozinho, eu ficava surpreso de ver os triglicérides subir e também vi que os níveis de colesterol subiam. Que os níveis de açúcar subiam, e tudo isso terminava em hipoglicemia. E isso era muito ruim. Mas quando eles combinavam, virava um pesadelo. Porque não somente essas coisas subiam mais do que o dobro, mas permaneciam assim por 10 horas. Então, a melhor receita para você morrer no seu sono é beber leite com açúcar antes de dormir. Porque isso vai diminuir a velocidade da absorção do açúcar, vai emperrar o sistema de tal forma. Que você pode morrer. E muitas pessoas, de fato, morrem em seu sono de ataques do coração. E naqueles países, essa é a bebida favorita. Antes de você ir dormir, você pega leite e açúcar, porque isso faz com que você desligue o cérebro para que você possa dormir. Bem, ela disse isso há 150 anos. Isso não é surpreendente? Que coisas maravilhosas! E alguém pode tentar dar justificativas para a razão por que ela disse essas coisas? Como? Será que ela citou da literatura da época? Como ela saberia o que citar? A ciência do bom viver, temperança, que conselhos sobre regime alimentar? Ela escreveu muita coisa sobre isso. Será que ela edificou a igreja? Será que ela fez isso? Nas palavras dela. Eu não alego ser uma profetisa. Eu não me levantei diante do povo alegando ter este título. Embora muitos tenham me chamado disso. Deus me instruiu a dizer. Eu sou a mensageira de Deus, enviada para trazer uma mensagem de reprovação aos que estão em erro e de encorajamento aos mansos e humildes. E alguns dizem, ah, ela mesma fala que ela não é profetisa. Nas palavras dela, dizer que sou uma profetisa é algo que eu nunca fiz. Mas se outros me chamam deste nome, eu não discuto com eles. E eles então colocaram pressões sobre ela. Você é uma profetisa ou não é uma profetisa? E ela respondeu: Vocês sabem que há tantos falsos profetas por aí? Por que eu deveria dizer que eu sou uma profetisa? Ela era muito humilde sobre isso. Eu não posso chamar a mim mesma de outra coisa senão de mensageira, enviada para trazer uma mensagem do Senhor ao seu povo e para realizar uma obra em consonância com a vontade dele. Bem, durante o discurso eu disse que eu não alego ser profetisa. Alguns ficaram surpresos com esta declaração. E muita coisa está sendo dita sobre isso. Eu vou lhes explicar. Outras pessoas me chamam de profetisa. Eu nunca senti que era meu dever Designar-me a mim mesmo assim. Aqueles que abertamente presumem que são profetas nesses nossos dias, com frequência, se tornam uma reprovação à causa de Cristo. A minha obra inclui muito mais do que este nome significa. Eu me considero uma mensageira, a quem o Senhor confiou mensagens para o seu povo. E ele me instruiu que eu não devo ser impedida na minha obra por aqueles que ficam discutindo suposições com respeito à sua natureza, cujas mentes estão ocupadas com problemas de natureza muito intrincada, ligados com a suposta obra de um profeta. A minha comissão inclui a obra de um profeta, mas ela não termina aí. Percebam então que ela disse que era uma profetisa. Mas será que ela exaltou a Cristo como filho de Deus? Vejam esta linda declaração na Review and Herald. O Redentor do mundo foi tratado como nós merecemos ser tratados, para que nós pudéssemos ser tratados como ele merecia ser tratado. Ele veio ao mundo e tomou sobre si os nossos pecados, sobre sua natureza divina, para que nós pudéssemos receber a sua justiça imputada. Ele foi condenado pelos nossos pecados, dos quais ele não tinha participação alguma, a fim de que. Pudéssemos ser justificados por sua justiça, da qual nós não tínhamos nenhuma participação. Eu queria ter apenas três anos de educação e ser capaz de escrever assim. O Desejado de Todas as Nações, provavelmente um dos maiores livros já escritos. Não, eu vou ser sincero sobre isso. Eu creio que é o maior livro já escrito sobre a vida de Jesus Cristo. Qualquer um que lê esse livro fica maravilhado. E a extensão dos seus escritos? Somente outra mulher se compara a ela na extensão de seus escritos, e é Alice Bailey. Ela exalta Lúcifer e diz: Eu não tenho nenhuma outra tarefa a não ser preparar o mundo para a vinda daquele que há de vir, que é Lúcifer. Mas e esta mulher da qual estou falando? Ela diz Eu não tenho nenhuma outra tarefa, mas preparar o caminho para a vinda de Jesus Cristo. Ela fala de acordo com a Bíblia, de acordo com a lei e com o testemunho. Parábolas de Jesus, desejado de todas as nações, caminho a Cristo. O maior discurso de Cristo, uau! Há tantos livros que falam sobre Jesus Cristo, é inacreditável. Todos escritos, com muita dificuldade, à mão, manuscrito após manuscrito. Será que ela falava com autoridade? Nas palavras dela, eu fui instruída a dizer que aqueles que tentam derrubar os alicerces que constituem os adventistas do sétimo dia, nós somos o povo que guarda os mandamentos de Deus. Nos últimos 50 anos, cada fase de heresia foi trazida sobre nós, tentando anuviar as nossas mentes com respeito ao ensinamento da palavra. E o Senhor nos chama a firmemente recuperar o contato com a fé, os princípios fundamentais que são baseados na sua autoridade inquestionável. Será que ela produziu bom fruto? Onde que é que ela ia? Ela abria hospitais, ela abria escolas, ela edificava a obra por toda parte. E aí está o local onde ela morava quando ela morreu Elmshaven. Aí está uma mesa simples. Foi aí que ela escreveu a maioria das suas visões. Aí está uma das suas netas, Gladys Kbrock. Ela ainda conta detalhes sobre as coisas das quais ela se lembra na sua infância. Será que ela exibia sinais físicos? Aqui jaz o X da questão. Vejam que um profeta tem que cumprir todos os sinais. Será que ela se qualifica? Eu vou dar um resumo para vocês mais uma vez. Número um, o profeta cai e se sente fraco. Nós vimos isso na Bíblia, nós só usamos a Bíblia, lembram-se disso? Número dois, ele é levantado e fortalecido por Deus. Número três, seus olhos ficam abertos durante a visão. E número quatro, ele não respira durante a visão. Mas pode falar, o que é difícil de fingir. Agora aqui temos algumas campais. Normalmente os profetas entram em visão em alguma recâmera reclusa, com apenas algumas pessoas ao seu redor. Todos crentes. Mas isso não aconteceu com Ellen White. Ela entrava em visões publicamente, com milhares de pessoas, inclusive céticos, ao redor. Publicamente, na frente dessas pessoas, Deus lhe dava as suas visões. E mais tarde na vida, quando isso não mais era necessário, a maioria das suas visões foram dadas em sonhos. Mas quando ela iniciou, as visões eram públicas. E o que acontecia nessas visões? Bem, aqui estão as descrições. Quando ela entrava em visão, ela dava três cativantes gritos de glória, com um eco e dois ecos. E então, durante quatro ou cinco segundos, ela caía ao chão como uma pessoa num desmaio alguém que tinha perdido todas as forças. Mas então ela parecia ser o receptáculo instantâneo de força sobrenatural. E ela então se levantava de uma vez e caminhava ao redor do quarto. Ou na tenda, se ela estivesse numa tenda. Onde quer que ela estivesse. Seus olhos ficavam sempre abertos e ela não piscava. Ela erguia a cabeça e olhava para cima. Não com um olhar vazio, mas com uma expressão de prazer. Outro relato de uma testemunha ocular: em 12 de junho de 1868. Ela caminhava de um lado para outro e falava conosco. E enquanto ela caminhava, ela caía. Ela caía gentilmente. Não havia ninguém que a amparasse. Ela caía como se as mãos de um anjo estivessem sobre ela. E a irmã White ficava perfeitamente quieta e inconsciente. Seus olhos ficavam abertos, com uma expressão agradável em sua fisionomia. Nada que não fosse natural ou incomum. O irmão White, o marido dela disse a esses homens arrões Separem-lhe as mãos, coloquem duas mãos em cada uma de suas mãos e tentem separá-las. E aí estava essa pequena moça deitada, e eles tentaram. Eles puxaram e puxaram até que ficaram preocupados que eles poderiam machucá-la. Esta é uma visão pública e o irmão White disse: Não fiquem preocupados, ela está segura sob a guarda de Deus. E vocês podem tentar puxar tanto quanto queiram. E eles disseram: estamos convencidos agora. Nós não precisamos puxar de novo. E ele disse: tentem levantar um dedo de cada vez. Mas isso foi impossível. Eles não conseguiam sequer mover um dedo dela. Ela parecia ser um bloco de granito. E o irmão White disse a esses homens: agora tentem detê-la. E ela se levantou e começou a falar e a mover as mãos, descrevendo a visão que estava tendo. E eu acho que eles pensavam que eles conseguiriam. Eles a tomaram pelos pulsos, mas eles não conseguiam sequer retardar o movimento. Então, esses homens arrões eram puxados quando ela fazia um movimento, contra a própria vontade. Parecia que até uma criança poderia detê-la. Mas mesmo com esses homens arrões, ela continuou a caminhar. Agora precisamos ver se suas pálpebras se fecharão. Havia um grande abajur da marca Rochester por perto. Eles removeram uma cortininha e colocaram essa luz bem em frente dos seus olhos. E nós pensávamos que ela moveria os olhos para se proteger, mas ela não fez isso. Ela estava perfeitamente inconsciente. As pálpebras nunca fecharam, e o irmão White disse: É preciso verificar se há algum fôlego em seu corpo, mas parecia não haver nenhum. Ela estava perfeitamente bem, mas não havia fôlego algum. E o irmão White disse: Vamos buscar um espelho e nós faremos um teste. E uma pessoa foi à casa vizinha e pegou um espelho e colocaram um espelho bem diante da sua face, mas nenhuma umidade se formou. Não havia respiração. E ela entrou várias vezes em visão, durante as quais os médicos e os céticos atestavam. Dois médicos entraram, um velho e um jovem. E o irmão White estava desejoso que eles examinassem a irmã White de perto. E eles fizeram isso. Trouxeram um espelho, colocaram-no em frente à sua boca, enquanto ela falava. Mas logo eles desistiram disso e disseram. Ela não respira. Então, eles examinaram os seus flancos enquanto ela falava, para verificar se havia algum tipo de respiração oculta. Mas eles não encontraram nada disso. E quando eles terminaram essa parte do exame, ela se levantou, ainda em visão, segurando a Bíblia bem alto, passando de passagem a passagem, citando-as corretamente, embora mantivesse os seus olhos olhando para cima e não para a Bíblia. E ela erguia a Bíblia bem alto, passando as suas páginas de uma citação para outra. E alguém colocou uma cadeira para verificar se essas passagens estavam corretas. E aí estava esta pequena moça, segurando esta grande Bíblia que pertencia à família, durante horas, enquanto ela estava falando sem respirar. Depois que a senhora White se levantou, conforme eles narram, citando os textos da escritura, o Dr. Fleming pediu uma pequena vela. E ele levou a vela até próximo dos seus lábios, sem que a queimasse, e na linha direta da sua respiração, no caso ela estivesse respirando. A chama não sofreu nenhum desvio. Então o doutor disse com ênfase: Isso resolve esta questão para sempre. Não há fôlego em seu corpo. É claro, ou isto é verdadeiro ou não é verdadeiro. Mas estas eram reuniões públicas. O dom de profecia de 1844 a 1915 ou vem de Deus ou não vem de Deus. Hoje, esta profetisa está dormindo. Esta profetisa não está mais conosco, mas os seus escritos perduram. Ela nunca mostrou nenhum orgulho espiritual, ela nunca buscou nenhum ganho vão. Ela viveu a vida e realizou a obra de uma profetisa digna, a mais admirável da sucessão americana. Isso foi publicado no The New York Independent, em 23 de agosto de 1925, uma fonte totalmente independente. Então agora temos uma escolha. Vocês sabem o que aconteceu comigo? Quando eu comecei a descobrir as verdades da Bíblia, eu disse: a Bíblia e a Bíblia apenas. Eu não preciso destas coisas, eu não preciso disso. Deem-me a Bíblia. E ela vai me dizer tudo o que eu preciso, eu não preciso de nada mais. Eu recebi uma ligação telefônica de um colega meu que ouviu dizer que eu tinha me tornado adventista. A princípio, ele me repreende por ter me tornado adventista. E então ele começa a falar desta mulher. Eu nunca tinha lido nenhuma palavra sobre ela. Eu me tornei adventista com base na Bíblia e apenas na Bíblia. Eu não sabia nada do Espírito Profecia. Ele falou as coisas mais horríveis que vocês podem imaginar. Ele parecia estar zangado. E as palavras saíam de sua boca, e eu não vou nem repeti-las. Quando ele desligou o telefone, eu pensei comigo mesmo. Quem é essa mulher que alguém pode ficar tão zangado com seus escritos? Então, eu fui, comprei os livros e comecei a ler. E quanto mais eu lia, e eu não estava lendo sem a minha Bíblia bem do meu lado, a minha Bíblia começou a ganhar vida. E pela primeira vez eu compreendi a Jesus Cristo e o que ele queria dizer para mim. Eu podia ter descoberto todas essas coisas na Bíblia. Mas o espírito de profecia me ajudou a me aprofundar nessas coisas. A Bíblia ficou viva. Ela não me levou para longe da Bíblia, ela me trouxe para perto da Bíblia. Então, esta profetisa que é menosprezada no mundo, que é detestada no mundo, e se você ouvir alguma coisa negativa, alguma coisa horrenda sobre esta profetisa, e se você ouvir alguma coisa negativa, alguma coisa horrenda sobre esta profetisa, que ela é mentirosa, plagiária, isso e aquilo, teste a profetisa. Teste a profetisa. Agora, não é verdade que se um profeta é amado e reverenciado pelo mundo, então provavelmente há um problema com ele? Por que que elas Bailey é honrada no nível das Nações Unidas? Por que que os seus escritos se tornaram uma base de um currículo vital para o mundo todo. Por que, que uma profetiza é muito influente e a outra é desprezada? Esta é uma pergunta interessante. Então, a minha resposta para você é: se vem de Deus, aceite, leia. Se você perceber que afasta você da Bíblia, jogue fora e leia somente a Bíblia. Porque afinal de contas ela mesma diz que nós não temos nenhum credo exceto a Bíblia. Então a gente só pode verificar se o pudim está bom quando nós o comemos. Mas eu lhes digo que ela cumpriu todos os critérios bíblicos. E eu não conheço nenhum profeta dos tempos modernos que se qualifica. Nenhum.